Saúde aí, família, vamos lá. Batalha dos estudantes, a mais brava da pista. Fogo na batalha, fogo nos nazistas. Batalha dos estudantes, a mais brava da pista. Fogo na batalha, fogo nos nazistas. Te perguntou se nós, mano, do YouTube. Mas vou te explicando umas ideias, mano. Cê sabe que temos até fã clube. Então pega essa porra, meu mano. Sinceramente, sabe que eu faço parte disso. Pois a gente gravava no celular, não me compare com isso. Ah, foda-se, se você gravava no celular, tá ligado, meu parceiro, que aqui eu vou te dizer. Olha como o Nery chega fazendo bagulho na batalha, tá ligado, que aqui eu vou te bater. Sabe, né, mano, que eu faço bagulho fazendo freestyle e aqui se assemelho. Ai, nós é fã clube na internet, eu quero que se foda que eu te bato na frente dele. Calma, você perguntou. Sabe, eu tenho tempo, Cronos. Você perguntou que a gente era do YouTube, do fã clube, quem que era o dono? Calma, calma, calma. Rimo com a alma, camarada, sabe que agora eu faço verso que é genuíno. Você quer puxar speed, só que infelizmente na batalha você não é Godino. Quem é o dono? Mas e, mano, sabe que se alega? Quem é o dono do seu fã clube? Não sei, talvez uma das minas de 3 anos que você pega, mas é... Tem mais uma. Ó. Você quer falar de fã clube? Sabe que rimando você repara? Mano, fã clube até eu tenho, cuzão. A diferença é que eu não sou desumilde, não fico jogando na cara. Você quer falar a verdade e agora eu ataco? Sinceramente, né, meu mano? Sabe que o verso é pilaco. Até porque a verdade na cara eu taco. Pediu a mina, levou fora e continuou enchendo o saco. Sabe que eu chego fazendo freestyle e agora o que eu vou falar? Os cara é amigo, começaram a se explanar. Mas vou fazer um bagulho sem suborno. Sua própria dupla antes da batalha chegou do seu lado e falou que era dedo no cu do corno. Nada a ver. Rima agora eu mando, eu espanco. Minha rima é eterna. Já as mina que cê pega, aquelas que tem três pernas. Calma, família. Mina que ele pega tem três pernas. Rimando, você é um pivete. Sua mente tá mais vazia que a cueca da Tammy Gretchen. Essa decorada você mandou 5 vezes seguida e sem pederastia, vindo do cara que falou, mano, se o Black fosse, eu ia. Aê! Você sabe bem. E eu nem vou falar isso, não vai ler. Eu já escutei uma verdade. E aí? Na família, vamos interagir. Barulhos pra quem gostou das rimas do Doprey e do Brenin. Barulho, quem gostou das rimas do Divé e do Neros? Pra confirmar, Prenos e Dopré! Neres e Big Z! Caralho, você não pegou não? Não, nego. Chama mais uma. Você consegue. Vamos só no voto, voto em um só. Dopré e Prenos! Big Z e Neres! Levanta uma mão e segura pro Breno e pro Dobre. Eu conto a primeira, vai, família. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 55, certo? Guarda esse número. Levanta uma mão e segura pro Big Z. Qual que é seu bumbo? Neres, uma mão só. Família. Só uma mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. É isso. 1 a 0, certo? E tudo que vai! Volta! Só eu. Quem retorna aí nessa missão? Vocês? Você que sabe, quer que eu bato? Big Z e Neres volta. O Breno Z e Dobre responde. O primeiro round foi Dobre e Neres. Aê, deixa eu ver o grito aqui. Chama, filho. Alto.
Aê, vem assim, ó. GR é a city do trap, não adianta duvidar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E se você tá duvidando, brota aqui pra você ver. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Eu quero ver, eu quero ver! Sangue! Um salve pro Medina, primeiramente. Rimando que você alega. Sabe por que eu faço freestyle? E aqui você pede uma tégua. Porque perdeu pro Jayaluk. E rimando aqui você alega. Você quer falar de três pernas? Jayaluk te matou. E no final das contas, foi a cara jeba. Aí, demorou. Camarada, eu posso ter perdido, mas sabe que eu sou ungido. Vou rimando, infelizmente, agora você é kamikaze. Você quer me zoar, falou o cara sorteado toda semana, só que perde na primeira fase. E eu falei até da Tammy Gretchen, só que sua rima agora não repercutiu. Só que em questão de gordura, sua barriga tá mais cheia do que a cueca da Inês Brasil. Não sei o que falar, os caras puxou até um papo de pessoal. Quero que se foda, vou fazendo o verso no instrumental. Foda-se, eu não sei o que falar, os caras é amigo que se entenda. Um salve pra tia da merenda. Aí, sabe por que você não sabe o que falar? Sinceramente, eu solto minha voz, porque você não leva essa porra a séria. Isso é um insulto pra nós. Pega a visão, como se faz? Sinceramente, você sabe que é o hip hop. Para de falar de a cara jeba, porque o rap que é meu trabalho, só que é a cara job. Aê, mas calma. Deixa eu ver se o beat volta. GB, o GB. Tô contando o beat, filhão, vem. Aê, ó. Eu não passo da primeira fase, mas sabe por que aqui você é um boçal? Pior você, chega na primeira fase, quando pede pra mim, depois leva pro pessoal. Mas aí, sinceramente, deixa eu explicar uma parada nessa fita, agora por Ibope. Sabe a diferença entre nós? Quando eu perco na batalha, depois não fico pagando de lock. Calma. Rimo sabe cê dá falha. O pior foi você, pagou de cuzão e depois veio pedir desculpa na batalha. Mas sabe por que a continuando agora você toma, você vem rimando agora, você falou de merenda. Adiciona mais um R, porque a gente é rival, você que falou merenda. Eu não falei isso. Como disse o Dopré, o rap é compromisso. Sabe, né, parceiro, eu tô fazendo o freestyle que aqui a rima é rara. Já que o hip hop é contribuir sem respeito, porque botou o dedo na minha cara? Não botei o dedo na tua cara, sabe, né, meu mano, que agora eu te digo. É porque é meu jeito de rimar, cê sabe que eu tô só intercalando, meu amigo. Então pega aqui essa parada, sinceramente, mano, sabe que de você eu tenho dó. Blá, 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 rimando o Igor do Pre. Cê viu que até conseguiu rimar melhor? É isso, hein, família? Aê, família, por ordem de rima, bota pra uma dupla só. Quem gostou das rimas do Neres e do Big Z faz muito barulho. Uou! Quem gostou das rimas do Dopré e do Breno faz muito barulho. 2-0, certo, família? Quer mão? Não, minha. Que é isso, cara? Certo. Parabéns aos MCs, todos rimaram pra caralho. Breno e Dopré. Ana, falta quantas batalhas?